Ficar sem carga de bateria num momento crucial de uma entrevista e não ter uma reserva para fazer a troca é assustador. E mesmo fazendo a troca de bateria, o vídeo ficaria com um corte na sua sequência. Então, se você faz produções de vídeo de longa duração com uma mirrorless que utilize LPE17, um AC para sua câmera é uma ótima opção. Ele vem com uma bateria dummy que te permite acoplar o plug de energia que vem junto. A bateria vai na câmera como as baterias tradicionais e para colocar o adaptador é só liberar a entrada na parte de baixo da câmera. Daí é só plugar o cabo na tomada e começar a gravar ou usar sua câmera para streaming. Gostou? Então corre no site e garanta logo o seu. Lembrando que a gente tem ACK para vários tipos de câmera. É só procurar o modelo da sua bateria lá no site.